Castro, beleza? Estamos aqui com mais um videozinho de motoca aqui, no rolezinho noturno aqui. Esse é na verdade é um rolezinho com objetivo, né? Você vai buscar aqui a mulher na faculdade. Estamos aqui no rolezinho já para ir para lá. Um rolezinho sem ser rolê. Um rolezinho com a caminhada certa. Zona Norte de São Paulo, Avenida do Chaves aqui. Quem conhece? Quem conhece? Avenida do Chaves. Deixaram só a mochila lá, pedido deles, né? Com os refri, o caramba. Aí deixaram, mas aí levou tudo, mano, que era meu. É foda, você sente. Cara, esse barulho aqui vai se. Vamos passar por aqui. Passar aquele barulho ali, senão vocês não vão escutar nada. Você se sente um bostão, tá ligado? Que tipo, o cara leva o negócio de você e você se sente, mano, a pior pessoa do mundo, é sério. Você se sente lá embaixo, assim, tipo, incapacitado de fazer nada, tá ligado? E, meu, é uma sensação horrível, na boa. Aí depois de novo, eu fiquei mó chateadão, né, mano? Fui pra casa e tal. Eu fui na casa do meu cunhado, que morava ali perto, não tinha conhecido.
pra delegacia, tal, a polícia, tal, não sei o que, anunciou a moto no Copom, tudo. Aí já era, né, meu? Porque moto é aquela coisa, o cara colocou em qualquer buraco, entra, né, meu? Uma portinha, a motoca entra, e já era, mano. O cara depende do negócio em minutos ali, não tem jeito. Moto é embaçada se achar. Se não tiver nada, né? Se tiver um rastreador, não tiver um. Não tiver nenhum seguro nem nada, tipo, já era, não tem mais o que fazer, perdeu. E era meu caso, a moto era pra trabalhar, não tinha muita condição de colocar um rastreador nem nada, eu nem me compensava, falar a verdade pra vocês. E não tinha rastreador, não tinha nada, cara. Não tinha nem um alarmezinho, e tá bem, cara, que se tivesse um alarme, podia acontecer coisa pior, né? Os caras estavam bem loucos, entendeu? Devia estar drogado, caramba, não tinha muito o que fazer, não. E é isso aí, mano. Esse acontecimento é da nossa vida, tem jeito. Tem que se precaver, né? Ficar mais ligado, ficar onde, ver onde vocês andam e tal, pra não acontecer nada. Tanto moto quanto carro, meu. Tipo, o bandido não tem nada pra perder. E tudo pra ele é lucro, meu. Se é um carrinho velho, uma motinha velha, não importa. Pra ele não vai custar nada. De graça, né, meu? Raça do caramba, né, mano? Pena de morte. Isso que a gente devia ter nesse país, mas fazer o quê? Bom, eu vou ficando por aqui, chegando aqui na Lagoa d'Ages. Vou ficando por aqui, ó. Forte abraço pra vocês. Valeu, falou. Fui!